Quando Santo Cristo mudou, todo estado canto está aí. Por isso a cidade começou a roubar. Já no primeiro voo do sonho, pela primeira vez que eu tenho as histórias de novo. Se eu não quero, vou pegar vocês. Federal, não tinha nem de polícia capital, caminhando em general. Foi quando o irmão de todos os seus pecados ele se arrependeu. Quis resultar, agora não peça, não me faça promessa. Eu não quero te ver, nem quero acreditar que vai ser diferente. E tudo mudou. Você precisa saber o que houve errado. Meu erro foi crer e estar ao seu lado, batalhar. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia seu nome, me abandone, mesmo querendo. Eu não vou me enganar, eu conheço seus passos, eu vejo seus erros, não há nada de novo, e ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Sempre está lá e ver e voltar. Não era mais mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre está lá e ver e voltar. O corpo tem noite, como a noite vai ter medo pouco. Vou chorar sem medo, vou ligar pro tempo de onde eu fui. Atrás de nós escapou o escuro, as nuvens queiram clarear. Estou estranho, eu voltei mais puro do céu. Beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mão, pequenas bons amigos. Pra ser sincero, não espero de você. Minta, não se sinta capaz de enganar quem não engana a si mesmo. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos não deixam suspeito. Pra ser sincero, não espero de você. Minta. Um crime sem castigo, feito de mão, apenas um dia desses encontros casuais. Talvez a gente se encontre, talvez a gente encontre explicação. Sabe o que perder? Sonho, não lembro. Tua tristeza é tão exata, mas o que é tão difícil. Já estamos acostumados a não termos mais isso. Disseste que se tua voz quisesse fosse igual a imensa dor que sente.
Minhas brothers. Uhul! Casamum! A todo vapor! Uhul! É isso aí, gente! Pra que mentir, fingir que perdoou? Tentar ficar amigos sem rancor. A emoção acabou. Que coincidência é o amor. A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando meu mel devagarzinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Eu protegi meu mundo. Tem um codinome, beija-flor. Olá pessoal, tudo bem? Hoje estamos aqui na Casa Mon. A Casa Mon é uma destilaria, Boteco Mon. Olha que lindo a arquitetura, olha que fantástico, maravilhoso, né? A Casa Mon Boteco, bar e choperia, Boteco Mon Destilaria, aberto ao público. Entre e conheça a casa. Churrasco na brasa, filé de igreja, espetinhos, hambúrguer na brasa, drinks gin mon. Olha que lindo, gente. Olha a arquitetura, que coisa maravilhosa. Eu amei essa casa. Arandelas, olha, Ângela, e meu canal de variedades, mais arandelas para ti. A Ângela, eu sigo a Ângela. E aqui também eles fazem tranças e tererê. Se alguém se interessar em fazer, tem alguém que faz. Olha que lindo. Tudo muito lindo, gente. Olha. Fica na 2650,
415, no centro de Balneário Camboriú. Casa Mon, Ginmon. Tem a destilaria, aqui é o cardápio. É maravilhoso, é um ambiente aconchegante, acolhedor, muito bacana. Olha, gente, que fantástico. Olha que fantástico, gente. Bar e choperia Boteco Mon Destilaria. A casa que faltava em Balneário Camboriú. Venham conhecer na rua 2650 415. É um encanto. É maravilhoso o ambiente, muito aconchegante. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vou mostrar um pouquinho da Casa Mon. Você pode fazer aqui seu happy hour, à noite, comer petiscos, comer um drink, tomar um drink, aliás. Casa Mon é tudo de bom. É um lugar maravilhoso, aconchegante, acolhedor. Os proprietários são muito queridos. Olha só que maravilha. Bem no centro de Balneário Camboriú, na rua 2650 415. Olha, esta é a Casa Mon Destilaria. Casa Mon, aberta todos os dias. Esta é a Casa Mon, vendendo também Ginmon, de fabricação própria. Esta é a Casa Mon, Boteco Casa Mon. Olha que arquitetura maravilhosa, olha que lindo. Venham conhecer mais uma novidade em Balneário Camboriú. Balneário Camboriú é cheia de encantos, por isso que o meu canal se chama Balneário Camboriú Encantos e Variedades. Casa Mon, olha a Ângela em meu canal de variedades, olha as arandelas, você que gosta, aqui tá cheio. Olha que lugar maravilhoso, gente. Ó. Olha que lindo, gente. Um lugar fantástico. Olha. E seguimos para a próxima parte. Ginmon, Casa Mon, ambiente aconchegante. Temos uma jantinha com o cardápio a R$ 29,99, chopp R$ 7,99, hambúrguer R$ 39,90, cheeseboi bacon R$ 34,90. Além de muitos drinks. Isso fica bem no centro de Balneário Camboriú. Casa Mon. Olha que coisa mais linda, que ambiente aconchegante, gente, glamouroso. Venham conhecer a Casa Mon na rua 2650 415. Casa Mon. Olha, gente, que coisa mais linda. É maravilhoso, um ambiente muito bom. Maravilhoso. Oi. Tudo. Casa Mon.